Olá, meu amado, olá, minha amada. Chegamos ao nosso oitavo dia do nosso propósito de Exercitando o Amor. Hoje nós vamos continuar trabalhando sobre tempo de qualidade e vamos falar um pouco sobre estar juntos. Você realmente compreende o que é estar junto com seu cônjuge, trabalhando a linguagem de amor do tempo de qualidade? Ontem eu falei rapidamente sobre isso, mas hoje nós vamos nos aprofundar sobre o que significa estar junto do seu cônjuge para oferecer a ele tempo de qualidade. Quando nós falamos sobre estar juntos, não é sobre ocupar o mesmo lugar no espaço. Por exemplo, quando você vai a um consultório médico e precisa ficar na sala de espera, muitas vezes você tem outras pessoas dividindo o mesmo espaço com você, certo? Isso não significa que você está junto com elas, vocês estão apenas ocupando o mesmo lugar. Você não sabe nada sobre aquelas pessoas, você não sabe se são casados, solteiros, há quanto tempo tem um relacionamento, se tem filho, se não tem, enfim, você não sabe nada sobre aquela pessoa. Às vezes, algumas pessoas gostam de puxar papo nesses lugares e aí sim você começa a conhecer um pouco, mesmo que superficialmente, da vida dessas pessoas. Mas a questão é que, por vocês estarem no mesmo espaço, vocês não estão juntos, vocês não estão compartilhando nada. Vocês estão ali com o mesmo objetivo, que é serem atendidos depois do tempo de espera. E isso acontece com muitos casais. Eles passam a estar ocupando o mesmo lugar, dividem a mesma cama, a mesa das refeições, o mesmo espaço. Falam até de coisas triviais, como as contas para pagar, a educação dos filhos. Mas eles não sabem mais, não buscam conhecer mais profundamente o cônjuge. Eu sempre gosto de lembrar de uma frase que tem no filme A Prova de Amor. Naquele filme tem um momento que o Caleb, que está lendo aquele livro, fala sobre que o desafio é conhecer mais sobre o outro. E o amigo dele responde: é verdade, quando nós estamos na escola, nós vamos passando por graduações e sempre vamos buscando aprender mais para conseguir continuar galgando, né, na nossa escala do nosso colégio, do nosso grau de educação. A mesma coisa acontece no casamento. Nós buscamos conhecer o outro no período de namoro, um pouco no período do noivado, mas quando casamos, esquecemos de continuar aprendendo sobre o outro. É como se o outro não fosse mais mudar, isso não é verdade. Nós estamos mudando sempre, os nossos gostos mudam, as nossas preferências mudam. E isso só vai começar a mudar no teu casamento quando você entender o que é dedicar um tempo de qualidade junto ao teu cônjuge. Estar junto significa você dedicar total atenção ao outro. Significa você comunicar com a tua presença que você se importa com ele e que ele é importante para você. Então nós precisamos tirar da nossa mente que estar junto é simplesmente conviver no mesmo espaço e começar a ser intencional, a procurar meios de separar tempo de qualidade com o nosso cônjuge. Como eu sempre lembro a você, ainda que essa não seja a linguagem principal de amor do teu cônjuge, todos nós nos sentimos bem quando o nosso marido, quando a esposa decide investir em nós do seu tempo. E nós vamos aprender nos próximos vídeos algumas maneiras de ter esse tempo de qualidade. Nós vamos aprender que não precisa ser algo muito planejado ou um dia inteiro de atividades, mas sim um dia separado, sem interrupções, para dedicar tempo ao outro. Vamos ao exercício de hoje? No Exercitando o Amor de hoje, você vai separar um tempo para estar junto ao seu cônjuge, para uma conversa, para saber um pouco sobre como foi o dia. Você pode separar um tempinho depois que as crianças forem para a cama, para vocês apreciarem um café na varanda, para vocês terem aquela conversa de travesseiro antes de dormir. Enfim, você vai criar um momento onde você e o seu cônjuge vão estar dedicados um ao outro, ainda que por 5, 10 minutos, mas sem interrupções, nada de TV ligada, nada de celular na mão. É um tempo que vocês vão estar juntinhos, ainda que seja para saber como foi o dia de cada um. Esse é o teu exercício de amor de hoje. E claro, amanhã nós continuamos aprendendo mais sobre tempo de qualidade. Não esqueça de avaliar o vídeo, deixar o teu comentário, porque isso é muito importante. Eu fico muito feliz quando vocês vão relatando para mim como está sendo a experiência do propósito na vida de vocês.
Que a paz do Senhor esteja no teu coração. Fica com Deus e nos vemos amanhã em nosso próximo vídeo. Tchau!